mais que nós sabemos. E o grupo Sem Feiras de Mim vai continuar a dançar com mais uma dança que tem por nome. Mais uma dança e depois vai fazer então a sua saída. O grupo que segue já está preparado. Portanto, para vocês, mais uma dança que se intitula A Chuva.